Você pagou as suas compras. Bom, e depois? Saímos para pegar o carro. Só isso. Quando atirou nele? O quê? Em que momento atirou no vendedor? Eu atirei nele? É, quando você atirou nele. Eu atirei nele? Dê um pulinho até aqui. Nós estamos começando a ouvir uma confissão. Mas...